Estou fazendo mais esse vídeo para mostrar a vocês como configurar o seu HUD, ou se você quer mudar o gráfico, ou se você quer baixar o som de jogo, esse tipo de coisas. Primeiramente, vai vir aqui do lado desse correio aqui, ó, perto do seu nome, tem esse negócio aqui, tipo tipo uma catraquinha, né? Você aperta aqui, ó, pronto. Aí aqui vai estar geral, esse tipo de coisa assim, que é tipo de mira, toque, entendeu? Aí você vai estar lá, toque seguro e muita coisa. Botão de trocar rápido, ativo, aí, botão de trocar rápido de integrar no meu telescópio, entendeu? Esse negócio aqui não entendo muita coisa não, mas é isso. Esse aqui você batalha, modo de, o que é isso? Um lançamento de habilidade, entendeu? Você pode mudar, ativo, não, próprio. Aqui você vai estar mudando o gráfico, se você quer mais aquele gráfico bom. Vou até colocar esse gráfico, que eu gosto desse gráfico pra caramba. Tem o gráfico extremo, tem a realista também, ó, muito bom realista. Isso aí, ó. E aqui você tem um som, a som onde eu apertei. Aqui onde você pode ter o controle, né? Principal, entendeu? Principal significa o quê? É o som do jogo, entendeu? Que fica saindo, eu não quero o som do jogo, aí você pode mudar. Tem ação, o modo que você pode estar, tipo, escolhendo para quando você for atirar, entendeu? Tipo, seguro para disparo, essas coisas. Aí tem esse aqui também, ó. Esse aqui eu acho mais ou menos, né? Mas eu gosto também. Tem acessibilidade, ó. Alta personalizada. Ó. Identificação de acessibilidade geral. Eu deixo também na alta, né? Tem também da câmera. Tem esse aqui também, ó. Esse visor. Tem veículos. Tem geral. Aí eu sempre deixo um pouquinho do jogo, né? Aqui são os pacotes, né? Galera, agora eu vou ensinar vocês e negócio do HUD, quer ver? O desgrama, desativei tudo sem querer. Galera, quer ver? Esqueci onde é. Galera, e é isso, galera. Vai ficar com mais esse vídeo aí por enquanto. Mais informações vou estar trazendo pra você. Fui.